E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa USP Kill Confirmed. Pra você participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag USP, o seu trade, link do lado. Lembrando que essa USP vale R$250, é um sorteio muito exclusivo e muito legal. Então participa! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, opa, eu me chamo Saulo e, manos, estou aqui de volta no cenário, no estúdio que vocês tanto conhecem, voltei pra Cruzeiro e hoje vamos abrir muitas caixas porque, mano, é o retorno do rei do Profit. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Hoje eu estou com $700 e 700 bônus points pra fazermos muita loucura e já... O cara acabou de ganhar duas facas iradíssimas. Caralho, o maluco é brabo. E já vamos como? 5 caixas do Fallen. Pra começar, papi. Porque aqui não tem enrolação, não. Vamos. Ai, meu Deus. Karambit Lore. O Fallen deu pra nós uma Karambit Lore de $311. Boa, Falenzão! Caramba, é isso, mano! $500, boa demais! E, mano, como hoje é o retorno do rei do Profit... mano, me segura. Vou sortear pra vocês essa USP Kill Confirmed de $40. Pra participar do sorteio dessa USP Kill Confirmed, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Além disso, comenta a hashtag USP e o seu trade link do lado. Ah, e se você quiser abrir caixa aqui no CSGO.net pra ter um profit igual ao menino Saulo... Você entra pelo link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 35% de bônus. Além dos 35% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de setembro é de uma AK-47 Fire Serpent Minimal Wear de R$5.000. Quanto mais vezes você utilizar o cupom SAULLO, maior a sua chance de ganhar. Lembrando que o link do formulário tá na descrição. E você usa o cupom, bate uma print e manda no formulário que tá na descrição. Sempre que você depositar usando o cupom SAULLO, você manda no formulário. Lembrando que você utilizando uma vez o cupom SAULLO, você participa de todos os sorteios enquanto aí tiver sorteio, né? Mês que vem vai ser outra skin, no outro mês vai ser outra skin e assim por diante. Lembrando, o link tá na descrição e usa o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O. Então vamos lá, ainda temos mais $264. Falenzão já nos deu uma faca topster. Vamos abrir mais duas no Falenzeira. Mano, Falenzão... Thank you, Falen. Ai, podia parar na Butterfly. Show, vamos vender essas duas, ok. 86 bônus points ainda. A gente precisa de mais 4 pra abrir do Fallen. Mas vamos lá do Cold mesmo. Vamos lá do Cold, uma vez a do Cold. Imagina se uma caixa do Cold ele dá Karambit Lore pra nós. Seria o estouro do estouro do estouro. Vamos ver. Ah, deu uma frontside. Vou vender direto. $26, tá bom. Tá, e agora com $922 eu vou chegar aqui, dane-se, mano. Eu vou chegar aqui e... Pei! 5 caixas de faca. Tem! 5 caixas de faca. Vem. Tô confiando numa Butterfly. Butterfly Doppler. Nossa. Se fuder. Nossa, papito. Me lasquei. Ainda tem $60, mano. Eu vou abrir 5 vezes a minha caixa. Porque, ó, levei um estralo agora, hein? Levei um estralo na caixa de faca. Cê é louco, abri 5 caixas de faca e veio só desgrama. Ó, veio uma Icarus Fuel que vale bastante a pena. Ela vale $107, profitaço, boa. Ó, recuperamos um pouco pelo menos. Vou vender essas daqui, vou guardar a Icarus Fuel e vou abrir mais 3 do menino Saulo. Ó, Icarus Fuel deu um profitaço pra nós, hein? Profitaço mesmo. Vamos lá, mais uma. Kill Confirmed, nice. Kill Confirmed. Quantos doll?
38 dólares, boa, 40. Então eu vou vender e vou abrir mais 4 minhas no modo rápido. Zimob de 60, tá começando como? A dar sorte, vamos lá, mais uma do Saulão, deu ruim. E agora, mano, a gente vai chegar aqui no aprimoramento. Aprimoramento é onde o filho chora e a mãe não vê. Vamos tentar transformar essa navaja. Essa navaja aqui, né? Vamos tentar transformar ela em uma faca que a gente já acha interessante. Por exemplo, uma butterfly. Butterfly todo mundo gosta, né? Pelo amor de Deus, não tem quem não goste de butterfly. 26%. Será? Ai, não. De primeira já deu ruim. Vamos tentar de novo. Uma navaja em uma butterfly. 29%. Ah, mano! Não acredito. Ih, rapaz. Tá, vamos tentar então transformar uma Icarus Fell na butterfly. 56%. Ah, não acredito, mano. Essa butterfly tá zicada. Calma, quanto que a gente tem no inventário aqui ainda, mano? Vender tudo. 690 dólares. A gente ainda tá de boa. Vamos já solicitar essa USP Kill Confirmed, que é do sorteio de vocês. E o resto, mano? Vamos no aprimoramento. Suaveira, tamo de boa ainda. Vamos tentar transformar essa Falcon Case Hardened. Dá pra gente tentar outra faca Case Hardened, né, mano? Tentar, tipo, transformar a Falcon em uma Classic Case Hardened. 67%. Ah, mano, não acredito. O aprimoramento tá bugado. Que merda, hein? Vou no contrato, mano. Ah, eu fui. Eu sou o rei do contrato. 500 dólares. Mano, veio uma AK Case Hardened de 376 dólares. Tô no mínimo curioso pra ver como essa AK veio. Mano, vou solicitar essa AK Case Hardened. Imagina se eu ganhei uma AK-47 Case Hardened Blue Jam. Aí não vai ter sido prejuízo. Nunca. Nunca que vai ter sido prejuízo. Sabe o que mais que eu vou fazer? Vou abrir algumas caixas que pode vir a AK Case Hardened. Porque vai que, né? Pra isso eu preciso vender alguma coisa. Olha só, eu coloquei R$388 e já chegou as duas skins, ó. R$388. Vamos ver aqui só o que que chegou. A AK veio nova de fábrica. Stat Trek nova de fábrica vale 480 dólares. Primeiramente, vamos aceitar essa USP Kill Confirmed, que é a USP Kill Confirmed de vocês. Ela vale 250 reais. Pra participar do sorteio dessa USP, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag USP e o seu trade link do lado. E AK, vamos dar uma olhada se ela não veio Blue Jam. Vamos lá, sem fazer muito suspense, já vamos inspecionar dentro do jogo. Ela vale 2.500 reais. Mano, se ela vier Blue Jam, ela vale, tipo, R$1 milhão. Você é maluco, é? Olha só, rapaziada. Ela veio Stat Trek realmente, porém, não tá com muito azul. E nem muito... Tipo, ela tá mais douradona do que cinza, mas ela tá bem bonita. Ela tá bem bonita mesmo. Eu gostei dessa AK, sendo bem sincero. E o float dela veio 0.6, que é um float, né? Mano, eu vou abrir as caixas da AK enquanto eu penso se eu pego ela ou não, ou devolvo ela pro site. Ah, e a USP de vocês já chegou, tá aqui, ó. USP Kill Confirmed, float 078. Pra você participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag USP, o seu trade link do lado. Vamos comprar a caixa que pode vir AK-47 Blue Jam. É, essa caixa aqui, ela vale R$144. Vai dar pra abrir umas duas dela, ou três não vai dar, eu acho. Eu acho que vai dar pra abrir só duas dela mesmo. Ó, duas já vai dar 280, é, vai dar pra abrir duas dela. Já chegou. Já, vamos comprar aqui duas. Se vier Blue Jam, mano, esquece, papito. Vamos lá. Primeira. Por favor, vem. Vem. Vem, Blue Jam. 3, 2, 1. Vai. Vem, Blue Jam. Vem, acaba Blue Jam. A primeira foi ruim, bem ruim. E a segunda... Cruzei os dedos, passou a cá, mano. Nossa, duas iguais, mano. Pera, eu vou vender mais alguma coisa pra abrir mais uma caixa dessa. Olha só, mas as duas vieram nova de fábrica e valem 40 reais cada. Vou vender essas duas, então. Ó, coloquei mais uma grana e vamos tentar mais uma vez, mano. Mais uma vez. Cruzem os dedos. Vem a cá. Ou a faca, né? Imagina se vem a faca. Pode ser também. AK. Ai, mano, podia ter sido a Eagle. Minimal Wear, pelo menos. Vamos ver quanto que vale. Deve valer uns 30 reais, nem isso.
É, R$40 também. E a AK voltou pro site, mano. Eu demorei muito pra tentar pegar ela. Vamos fazer o seguinte. Não sei se eu tento um aprimoramento dela pra alguma faca top, mano. Porque ela dá pra fazer um aprimoramento pra uma faca legal. Que também, se eu jogar ela e der ruim, tô lascado. Mas eu acho que vale mais a pena do que aceitar ela naquele estado, que não tem overpay nenhum, praticamente. Bom, eu acho que eu vou... Vou tentar uma Pandora com ela, mano. Vou tentar uma Pandora, 58% de chance. Deixa eu só ver uma coisa. Ó, não tem nenhuma Pandora pra solicitar, então mesmo se eu ganhar a Pandora, não vai dar. Tipo, não vai dar pra eu pegar agora, então não vale eu tentar a Pandora. Dá pra eu tentar essa Specialist Glove Crimson Web. 56%. Eu tô querendo uma luva. Eu não tô querendo perder esse dinheiro, né, mano? Vamos tentar? Vamos tentar, vai. Ai, meu Deus do céu. Vai, 3, 2, 1. Foi. Ah, boa, caramba. Boa. Nice. Boa. Peguei a luva Crimson Web. Nice. Mano, eu achei que ia dar ruim. Boa. 612 dólares. Nice. Quase infartei do coração agora. Vamos esperar ela chegar. A rapaziada, chegou uma nova notificação de troca. Ela veio pouco usada e vale R$800. 800 dólares. 884 dólares. Até, nossa senhora. Ela vale mais do que a gente esperava. R$5.000. Vamos dar uma olhada nessa luva lá dentro do jogo antes. Float 0.14. Ok, mas olha só. Só que luva sensacional. Vou fechar aqui, mano, e já vou logo aceitar. Confirmar a troca. Tá aqui, R$5.000 no inventário. Ulala. Conseguimos então uma luvinha muito top e uma skin pra sortear pra vocês hoje top também. Lembrando que tudo aqui no csgo.net. Se você quiser depositar aqui, é só entrar no link que tá na descrição e utilizar o cupom SAULO na hora que for depositar. Essa é a ULLO pra ter 35% de bônus. Vamos dar uma olhada nessa luvinha lá dentro do jogo, na USP também. E vamos equipar com alguma faca vermelha. Pode ser uma carambite autotrônica. E olha só, rapaziada, que luvinha sensacional. Ela tá muito vermelha, tipo, não tá com muito desgaste. E olha só, com essa faca fica a coisa mais incrível do mundo. Gostei bastante e aqui tá a USP do sorteio de vocês. Participa, hein? Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou nessa. Um beijão do salvo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!